Fala galera, finalmente campeões brasileiros de motocross da categoria MX2JR. Foi uma temporada de altos e baixos, mas sempre com o objetivo de ser campeão em mente. Então não baixei a cabeça, foquei, consegui fazer ótimas corridas, venci bastantes etapas e é isso aí. Agora estamos aí, campeão brasileiro. Só tenho a agradecer a todo mundo que torceu por mim, minha equipe, meus pais, meu mecânico e é isso aí. Valeu!